Decor Kids traz para Aracaju. Mande a tristeza embora e não se esqueça. A atriz Giovana Chaves. Giovana Chaves. Da novela Cúmplice de um Resgate. Dia 10 de julho, às 11 horas, no Centro de Treinamento Talita Almeida. Na Avenida Hermes Fontes, próximo à Academia Pro Vigor. Passaporte à venda na loja de chocolates Petit Gourmet. Na Avenida Hermes Fontes, 1490B. Se preferir para sua comodidade, enviamos seu passaporte por motoboy. Ligue 3303-3812. Repetindo, 3303-3812. Na ocasião, haverá o sorteio do quadro autografado por João Guilherme. Realização Decor Kids. Chegue a sua pro alto agora e vem comigo. Vem ser feliz e não demora.